Anda tudo com a barra de baixo de água à procura dos senhores. À nossa procura, para quê? Bem notada, Richard. Mas lá isso vem, amor. O seu comandante. Está bem, Passo Bravo, está bem. Tem calma, sossega. O que é que se passa? O seu comandante, sob da desordem de ontem à noite, está a fulo. E agora, quando nos tornamos a ver, Carmo? Logo que eu possa telefonar à Joaninha. Cuidado, o meu irmão não tira os olhos de cima de nós. Bem, vai lá avisar os outros depressinha, que a gente já lá vai ter, hein? É pá, vamos embora. Até breve, Rui. Adeus, homem, já vou. Até breve. Epá! Vamos depressa! Camarada 21. Camarada 21. E não se ouve falar noutra coisa nesta escola. A camarada 21 assaltou a despensa. A camarada 21 partiu os vidros do ginásio. A camarada 21 correu 50 paisanos à bofetada. Bolas, estou farto. Propósito, quantos eram eles? Eram 17, seu comandante. E os senhores sozinhos puseram-nos a todos fora do baile? Mas nós não estávamos sozinhos, seu comandante. Ah, não estavam só? Não, senhor. Estávamos uns com os outros. Bem, era isto que eu tinha para lhes dizer. Eu acho muito bem que sejam amigos. Mas acho muito mal que eu tenha de passar a vida a atender as reclamações contra as proezas da camarada 21. Pode retirar-se. O senhor cadete Rui da Silveira ainda fica. O que se passa contigo, rapaz? Tu tens saúde, és forte. Ainda agora provaste que eras corajoso. És bom estudante e não és capaz de subir a um mastro. Tenho vertigens, senhor. Não, tu não tens vertigens. Tu tens são manias. Olha, Rui. Teu pai morreu cobrindo-se de glória. É preciso que sejas digno dele. Parece-me o destino. É o outro, senhor. Há o destino em qualquer carapuça. Um Silveira não pode ser nem médico, nem advogado, nem comerciante. Só pode ser oficial de marinha, percebeste? Só oficial de marinha. Bem, vai-te lá embora, rapaz, e desenrasca-te. Ouviste? Desenrasca-te. Um Silveira só pode ser oficial de marinha. Percebeu? Metem isso na cabeça de uma vez para sempre. Mas oi, Savão. Com mil bombadas. Se não quer ser oficial de marinha, que diabo queria ser? Médico, para nos mandar a todos para o inferno em menos de um credo? Advogado, para arranjar sarilhos com todo o mundo? Ora, esta. Mas oi, Savão, ainda não está nada resolvido. Está tudo resolvido, está tudo arrumado. O Rui segue a carreira do pai, do avô e do bisavô. E agora levanta em ferro. Oi, menino, sabe que mais? Faça-se homem. Arme desordens. Diga piadas às raparigas. Faça dívidas. Eu reponto nas pábulas. Mas não me tiro o sono com paisanices. Tenho dito. Dispersar. Dispersar, não ouviram? O chá, minha senhora. Estou mesmo boa para chazadas. Oi. Ouviste, Rosa? O que foi, minha senhora? A última descoberta ali do menino Rui. Diz que não tem vocação para oficial de marinha. Credo, menino. Então o que é que o menino havia de ser? Lhe perguntei eu. Mas fiquei a ver navios no Alto de Santa Catarina. Se a dona Branca me desse licença. Que é isso? Estavam cá e não me vinham falar. Estávamos lá embaixo na copa com a mãe.
Apresenta-se o cadete António Jacinto. Está apresentado. E aquele paisano, que tal vai estudando? Quando o meu irmão sair da escola, se Deus quiser, entro eu. Por isso, minha senhora. Tenha, vó. Desculpe, não faça um caso. Fé Caruso. Esteja descansada, avó. Hei de saber ser digno de si. De mim não, filho. De si próprio. Dos que usaram o seu nome antes de si e dos que o onde vir usar depois. Olhe, Rui. E olha tu também, António. O que verdadeiramente nos interessa nesta vida não é propriamente o que nós somos, mas a união disso com o que foram os nossos pais e viram a ser os nossos filhos. Com os nossos próprios erros ou acertos não valem muito. O que vale, o que fica, é a honra de uma pátria ou de uma família. Levam séculos a ganhar, podem perder-se em minutos. Com esta ideia que é preciso viver, ou morrer, como sucedeu com o seu pai, Rui, e com o teu, António. Um era capitão de mar e guerra, o outro era sargento. Mas ambos eram marinheiros e ambos tinham coração de português. Não há dúvida que temos que tomar uma resolução. Não, que se o seu cadete Silveira continuar assim, arrisca-se. Mas quem foi que lhe perguntou quantos anos tinha seu lagarto atualizado? Barbo. Barbo. O Rui convenceu-se que tem vertigens. E agora tem nas mesmas. Enfim, sugestionou-se e pronto. Qual sugestionou-se nem qualquer vassa? Ele tem a mimo. Um enxertozinho valente punhou a lição que não perco. Um enxerto? Credo, Cruz. Calça, homem, calça. Não faça barulho, não diga nada, não intervenha, seu burrinho de presente. O que é um burrinho de presente? Senhores cadetes, desculpem. Mas é talvez melhor guardar o enxertozinho para outra ocasião. Para o caso do nosso cadete Silveira. Ah, talvez um remédio mais simples. Pois sim, mas qual? Calma, senhores cadetes, calma que eu matei a charada. A gente, eu e os senhores cadetes, tiramos os nossos cuidados e vamos todos... A você. A você que eu e os senhores cadetes não vamos. Eu tive uma ideia. Há de ser fresca. Há de quê? Eu ouvi qualquer coisa. Há de ser fresca. Olha o pato bravo. O patinho bravinho. Olha, tu ou te calas definitivamente, ou eu estrangulo-te. Percebeste? Sim, senhor. Percebeste? Sim, senhor. É a primeira vez que não costumas perceber. Os seus cadetes não se atrapalhem.
Enquanto o pau vai e vem, folgam as costas. Para grandes males, grandes remédios. Até ao lavar dos cestos, é vindima. Grão a grão, enche a galinha ao papo. A cavaldade não se olha ao dente. Quem semeia vento, escolhe tempestades. O que é isso? O que é isso? Ah, não era concurso. Olhe, pato. Eu digo isto sem me zangar, sabe? Já não sei. Olhe, pato, se você continua a meter-se nas conversas, eu mato. Eu mato o pato. Desgraça mesmo, este homem. Pois, senhores cadetes, vamos agora a coisas sérias. O que nós precisamos de arranjar para o senhor cadete Silveira, para o nosso cadete Silveira, é uma garota. Uma garota? Uma garota apaixonada faz milagres. Dá licença. Eu, quando tinha a idade dos senhores cadetes, eu era alto, magro, esbelto, elegantíssimo. Depois eu tive uma doença. E eras fosse negro. Antes fosse, mas não foi, foi uma coisa pior. Parece que era, foi um chamado complexo de diminuição. E eu então comecei a encolher, um horror. Eu nem quero pensar nem falar nisso. Pois sei lá, ó, Sr. Fenomenos, vosso-me-se não estará enganado. Vosso-me-se não teria, mas é começado a esticar, e a inchar. Mas o que é que você diz? Então, o que é que você... Não, Sr. Fernando, eu não disse isto por mal, mas foi só porque olhei para si. Olhou para mim depois. Vamos lá. Então, desculpa, mas vou desculpar. Eu cá pensei. Você pensou, fez mal em pensar. Você não devia pensar. Sim, senhor. Olha que a pensar já morreu um parente seu, viu? Sim, senhor. Você podia ter mais cuidado. Bem, deixa lá o pato bravo e continua, Fernando. Tu começaste a encolher e a mirrar. Foi. E depois? Bom, e depois, o que é que foi? Não foi nada, Sr. Fernando. Estava a olhar assim, com um olhar esquisito. E depois foi então que uma rapariga se apaixonou por mim. Um encanto de uma rapariga. Aquilo foi um delírio. Foi mesmo nessa altura que eu estive quase a perder a minha liberdadezinha. Mas não perdeste. Safaste. Safei. Fui 3 anos para Macau. Eu a você meto no fundo, meto. Oh, Fernão Mendes, não lhe digas importância. Conta aqui a história. Tem calma e conta aqui a história à gente. Eu quando falo em Macau, depois penso a lembrar-me da casa. Uma vez, em Macau, os chineses começaram lá a dizer que não queriam mais arroz, que estavam fartos de arroz e fizeram greve. Chamada greve do arroz, foi muito conhecido. Eu, uma noite, acabei com aquilo, pego numa metralhadora e acabei com a greve. Essa agora? Sim, por falta de grevistas. É claro. Ah, então foi uma grande façanha. Então, vá lá que não foi mazinha, não, senhor. Mas olhem lá, onde é que a gente vai arranjar a garota? Isto é fácil, ó. Aqui o fenómeno sempre está dele. A minha não pode ser, acredito, porque é de Viana. Já sei. A Joaninha. Quem? A Joaninha. E vocês estão a ver a coisa. Claro. A Joaninha é nova e é bonita. E não ligar ninguém. Ela, rapazes na vida dela não existem. Se de repente já está a ligar ao Rui, vocês estão a ver o que é. É a conta. Não, há falar, cadete Menezes, mas eu peço desculpa, mas a minha afilhada não serve para essas brincadeiras. Realmente, um homem nunca... Mas não é o caso. É, mesmo quem é que a convence? Quem é que a convence? Sim. Tu, eu. Sim, eu. Pois, posso-me ser. Posso-me ser, não. Posso-me ser. Comigo é que não fala. Entre nós... Idiota. Olha, aí vem ela. Marcas
de mim. Um é outro à volta sustenta, de um dia me há de levar. Cruzeiro em mar de água benta, cruzeiro em cima do altar. Da Camarata 21. Viemos pedir-te que nos ajudes a salvar o Rui. O que aconteceu ao Rui? Convenceu-se que não tem qualidades para ser oficial de marinha. Essa agora. Mas ele tem boas notas. O problema não está nas notas. O problema está na ginástica. E que posso fazer? É muito simples. Faz-te com ele. Eu? Sei lá fazer uma coisa dessas. Não é por aí que o gato vai aos carapaus. A gente ensina-te. Espera aí. Você já vai. Espera aí. Oh, põe lá o aventalzinho. Vai lá. Põe lá isso. O padrinho sente-se bem. Não estará com febre? Com febre. Pode você ir manicar. Põe nisto a cabeça. Você vai ir comigo. Espanador. Sente-se aí. Sente-se aí que você vai agora fazer o papel do senhor Cadete Silveira. Eu é que mando. Bom, e tu andas aqui como que na lida da casa, percebes? E de vez em quando deitas assim o rabinho do olho para ele e tal, muito amorosa, percebes? E uma cantiguinha a tempo, é sempre tempero seguro. Vá, começa lá, eu vou ver isto. Vamos lá ver. Ora, muito bem. Oh, não, filha, desculpa, mas não está bem. Mais leveza, mais graciosidade. Vocês agora nem graciosas sabem ser as raparigas. Toda cá, filha. Tem paciência. Ora, vê o que eu faço. Ora, assim é que está bem. E continuas a cantar.
já sabe, mas com mais... Dirarilara... Oh, cadê? Desculpe, isto não foi... Dirarilara... Senta-te ali. Senta-te ali, mas para que não faço. Dirarilara... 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 Oh, padrinho, eu tenho de fazer assim exatamente. Ah, fiz. Assim, tal e qual. Tal e qual. Disparate, tal e qual é uma maneira de dizer. Com a natural diferença das nossas respectivas... geografias. Agora, repara nisto. Dá-me licença ao meu cadeiro. Desculpe. Anda para aqui para aprender. Isto é assim. Boa noite. Boa noite, seu Fernão Mendes. Homem, eu agora não sou Fernão Mendes, homem. Não sou agora Fernão Mendes. Ah, não. Então quem demora é você? O Heroíde, se calhar, não? Oh, pois já sabe. Claro que sou eu, Fernão Mendes, sou eu. Mas agora, neste momento, não sou eu. Certo? Sou, mas não... Percebeu ou não percebeu? Como demónio quer você que eu perceba? Então você, que eu estou mesmo a ver que é você, diz que não é você, nem ao menos me diz quem você é. Isto é coisa que alguém perceba. Oh, Pato Bravo, vai-me explicar isso muito bem, mas devagar, devagar. Digo para eu perceber. Digo eu, que se você me diz que não é você e também não me diz quem é, e já que não é mesmo você e ainda por cima estou a ver que você é você mesmo, como é que você quer que eu perceba quem você é? Pois agora, a partir deste momento, nem você é o Pato Bravo, nem eu, Fernão Mendes. Percebeu? Ah, não. Não! Você agora passa a ser... O Cadete Silveira e eu, a Joaninha. Percebeu? Eu não. Não? Ah, mas não se exalte, Sr. Fernão Mendes. Se quiser, faz-te conta. Bom, eu agora vou-me sentar aqui e conversar com você. Então converse. Escuta e aprende. Tudo ruim. Não achas que está uma linda noite? Espampanante. Ah, em noites assim, apetece estar ao lado de alguém? Nos queira bem. Então eu não estou aqui. Oh, tu nem reparas em mim. Não digas isso, que é uma ingratidão mais feia que bater na avó. Rui. Ai! Olha lá, você não sabia escanhar melhor essa barba. Viste? Se fosse a sério, já estava. Agora é só aproveitares uma ocasião e o apanhares sozinho. Pois sei lá, Sr. Cadete Silveira. Vá lá, gente, e guarde o seu dinheiro. Desculpa, ia na lua. Andas sempre na lua nos últimos tempos. Mas agora vais descer à terra e responder a umas coisinhas que eu tenho para te perguntar. Bem, vamos lá, isso. Não te rias, que eu falo a sério. Olha lá, que mal é que eu te fiz. A mim? Tu? A ti, eu. Essa agora é que mal havias de me ter feito. Não sei. Mas o que sei é que estou disposta a aclarar a causa do que se passa entre nós dois. Mas, por amor de Deus, que eu saiba, entre nós dois não se passa nada. Ai, não? Ora, então, escuta lá. Nós, pode-se dizer que fomos criados juntos. Partámos de brincar aqui nesta mata. Eu, tu, a Carminha e o António, quando eu fiquei sem ninguém, e o meu padrinho tomou conta de mim. Era o teu pai comandante da escola. Bons tempos. Depois fomos crescendo sempre amigos. Apesar de tu e a Carminho serem da alta. Ao passo que eu e o António. Continua, estava a gostar de te ouvir. Espera lá. O António é filho de uma criada da tua avó. Eu não passo da filhada do dispenseiro da escola. Enquanto que tu... Tu não pensas com certeza que a explicação da tua frieza pode estar aí? E porque não hei de pensar? Quando me encontras, se podes fugir, foge. Se não podes, falas-me como se os teus minutos valessem ouro. A despachar. É mentira isto que eu digo? Anda, responde. É mentira? Não, é verdade. Ora, aí tens. Mas não é porque tu julgas.
Juro-te. Nem tu podes pensar. Não, Joaninha. Tenho outras razões. Outras? Mais fortes. Mais graves. Não digas tu isso, Rui. Como queres que eu acredite? Tens de acreditar porque é verdade. Não pode ser. Infelizmente pode. Eu não presto, Joaninha. Tenho saúde, sou forte, mas não consigo vencer esta certeza que se apoderou de mim. Certeza? Oh, não lhe chames certeza. Eu não posso chamar senão isso. Há meses que não faço outra coisa aos domingos. Vou para a Sagres, peço ao mestre, passo horas a tentar, mas não posso. É mais forte do que eu. Parece uma criança, Rui. Pois não vês que isso tudo não passa de uma ilusão? Não é ilusão. É medo. Um medo terrível. Até chego a sonhar com isso de noite. Vejo-me lá em cima. Os braços perdem as forças. E eu sinto-me cair desamparado. Nem sei como um grito ou acordar. Aqui tens. Agora sabes tudo. Quando a Sagra regressar, o comandante não terá outro remédio senão declarar-me incapaz. Não, tudo isso acabou. É que tu agora não estás só, compreendes? Nunca mais ficarás só. Não me dês esperanças. Não são esperanças, Pateta. Olha, Rui, eu sou uma rapariga simples, sem papas na língua. Não sei pensar nem dizer coisas bonitas. O que digo é o que sinto. As palavras nascem-me no coração, eu deixo-as sair e depois seja o que Deus quiser. Mas ouve, Joaninha. Não. Quem ouve agora és tu. Até aqui o remédio que eu tinha era sofrer e calar. Mas agora coisas mudaram de figura. Tens de acabar o curso. Tens, compreendes? Tens. Pronto, ora aqui está. Todos os contratos são selados, Joaninha. Achas que sim? As tuas condições físicas estão ótimas, rapaz. Tens uma saúde ferro.
Baixe só com um dedo. Mas não há dúvida que tenho vertigens, Sr. Doutor. Dou essa vontade e nada mais. Olha, eu fui amigo do teu pai e agora sou teu amigo. Pois como médico, afirmo-te que não tens coisa alguma. E como amigo, tenho a declarar-te que tens que vencer essa crise, essa infantilidade, essa tolice. Não tens nada. Termina mais uma coisa, Sr. Doutor. Não. Vai à tua vida e tens juízo. Já sabes, a saga sai daqui 8 dias e vamos ao Brasil. Olhem que o Rui não deixa de aparecer por aí para me dizer adeus. Eu, se fosse a vocês, ia-me pondo a andar. Tu ouves isto, Carmen? Esta homem não tem papas na língua. Olha lá, uma mosquinha morta. Não faças caso, ele está a brincar. Se o Rui nos apanhava aqui, era um sarinho medonho. Ofendiam-se os pergaminhos. A descendente de uma linhagem de fidalgos a namorar o filho de um sargento. Louvado seja Deus. Parece que estamos no tempo da sua Dona Maria II de saudosa memória. Necessidade tens tu de me entristecer, António. Bem sabes que só nos escondemos para evitar um desgosto à avó, que está velha e com uma grave doença de coração. Querias ficar com remorsos toda a vida se lhe acontecesse alguma desgraça? Não. É claro que não. Sei perfeitamente o que a tua avó fez por mim e pela minha mãe quando meu pai morreu. Não julgues que me esquece do que lhe devo. Ou que nem estou grato por isso. Se não fosse ela, nunca teria entrado na escola. Nunca me tinha atrevido a dizer gostava de ti. A ninguém. Por amor de Deus, responda. Quem estavas abraçada? Não estava abraçada a ninguém, já te disse. Larga-me os pulsos. Mas eu vi, compreendes? Vi. Pareceu-te ver. Por amor de Deus, acredita em mim. Alguma coisa do que sabes, te dá o direito de pensares o que estás a pensar. Olha bem para os meus olhos, Luís. Olha para eles até ao fundo. Parece-te que mente. Não sei. Sabes. Tu sabes. E o que sabes é a verdade. Que eu daria por ti a minha vida, se fosse preciso. Não entres daí, Rui. Se gostas de mim, não entres daí. Então eras tu que estavas aqui com a Joaninha? Era. Malandro. Cidades. Pois quer acredites ou não, a verdade é esta. O Rui pagou um par de portadas no António. E o António ficou-se. Opa, francamente... Tu te julgas capaz de dizer uma coisa dessas sem ter a certeza que é verdade? Não. Mas custa-me a crer que o António... A não ser que ele tivesse tomado alguma decisão secreta. Qual decisão, qual razões, qual carapuço, homem? Estavam os dois perdados. É isso que nós não podemos perdoar. Deixa lá. A gente amanhã aborda uma decisão.